E aí, meus queridos e minhas queridas, tudo bem com vocês? Eu tô muito bem. No vídeo de hoje vai ser mais um Cozinha é Entretenimento. Tá curioso? Então deixa o play rolar e vem comigo. E se você não for inscrito no canal, já se inscreve aqui embaixo, deixa seu like e manda esse vídeo pra um amigo pra ele dar um pouquinho de risada. E aí, seu Zé? Beleza? Ah, Zezinho, tudo bom? Então, minha mãe tá fazendo um bolo, eu precisava um pouquinho de açúcar. Que açúcar? Pera aí que eu vou arrumar pra você. Tá bom, vou esperar. Vai aqui um pouquinho. Obrigadão, seu Zé. Ah, seu Zé, tudo bem? Bom dia, Zé. Vamos. Então, tô bem também, cara. Mas a minha mãe tá fazendo um bolo. Eu precisava de um pouco de farinha. Tá. Farinha de trigo? Ah, pode ser só um pouquinho. Vou arrumar um pouquinho pra você. Nossa, muito obrigado. Seu Zé! Bom, bom, Zezinho. Minha mãe tá fazendo um bolo hoje e ela precisava de fermento. Você tem fermento? Fermento? Tem não, vou arrumar não. Não tem? Vai embora. Tá bom. Seu Zé! Ó, Zezinho, de novo? Então, minha mãe tá fazendo um bolo. Ela precisava de açúcar. Tem açúcar? Onde você já veio aqui pedir? Açúcar, farinha, fermento. Não vou te dar açúcar de novo, não. Pode. Bora. Me vem mais uma vez pra você ver. Não, fica bravo, não. Seu Zé? Bom? Bom dia nada. Tá na minha frente que a prática só vem pedir as coisas. Minha mãe tá fazendo bolo. Precisava de açúcar. Não tem. Não vou arrumar. E se você voltar aqui, eu vou te dar um tiro. Vou te dar um tiro. Não, não. Bom dia, seu Zé. Bom dia, nada. De novo você aqui? Você tem uma arma? Não tem arma, não. E açúcar? Ah, moleque. Eu te pego. E se você ficou até aqui, não esquece de deixar seu like. Se inscrever no nosso canal. E também seguir a gente lá no Instagram. Arama Cozinha das Rera. E fala isso. Vem comigo, senão eu vou te pegar, hein? Vou te pegar! Você não colocou a mão por quê?